Dos 8 brasileiros que começaram a Libertadores, 5 ainda permanecem em pé disputando as quartas e finais. É um domínio dos brasileiros sobre os argentinos quase total, né? O único que pode tirar proveito dessa situação é o River Plate. Confira o debate esportivo, créditos ao Seleção Esporte TV da Globo. Eu sei que a gente já começa a mudar o visual aqui do estúdio, sai CBF, sai Seleção e entra Libertadores. São dois mandantes tão fortes, né? São duas equipes tão ajustadas a clima de arquibancada, ao piso, ao estilo de jogo que elas têm, inteirinhos, é um confronto muito equilibrado. Acho que o Botafogo tem essa diferença de ser muito melhor dentro de casa, muito capaz de dentro de casa. Você acha que São Paulo é assim também? Eu acho que também é, são dois excelentes mandantes, mas acho que pela diferença de piso, pelo fato de o Botafogo ter uma adaptação absurda, né, aquele jogo veloz que ele impõe, ele pode construir uma vantagem dentro de casa e administrar de alguma forma, né, nem sei qual é a ida e volta dessa... Daqui a um mês. Qual é o daqui a um mês. Quem ainda no Nilton Santos, volta no Morumbi. O Botafogo foi segundo do grupo. Constrói vantagem e depois tem possibilidade de administrar. Isso pode dar alguma vantagenzinha para o Botafogo, só para responder o que você perguntou. E vocês, Luzetti e Richarlison? Para mim, o Botafogo é o time que melhor joga futebol no Brasil nesse momento. Isso o coloca à frente dos outros numa teoria que, num tipo de confronto como esse, mata-mata, dois jogos, quartas de final, dois estádios absolutamente lotados, costumam diminuir essa distância que a gente vê a longo prazo, né? Se você pegar aí um recorte de meses após meses, semanas após semanas, o Botafogo tem mantido um nível de atuação mais alto do que o de todos os outros times do futebol brasileiro. Mas o São Paulo é um time que vem aprendendo. O São Paulo incorporou ao seu estilo de jogo algo que o torcedor, eu acho que gosta muito. O torcedor em geral e o torcedor do São Paulo nesse caso. É um time muito chato de se jogar contra. É muito difícil enfrentar o São Paulo. Mesmo quando ele não está na sua jornada mais brilhante, ele compete, ele se defende bem e ele tem jogadores capazes de decidir em poucas chances. Construiu atalhos para ganhar jogos. A gente viu isso um pouco ontem, inclusive. Se você pegar o confronto contra o Nacional, 180 minutos, 190 minutos de futebol, o São Paulo jogou bem no nível que a gente sabe que o São Paulo pode jogar, 30 minutos. É do São Paulo bonzinho. Otimista. Mas olha só, o São Paulo vem competindo contra clubes brasileiros em mata-mata de forma exemplar desde o ano passado. Isso. Né? Passou pelo Corinthians, passou pelo Palmeiras, passou pelo Flamengo para ser campeão da Copa do Brasil, pelo Sport sofreu, mas acabou passando. Esse ano derrotou nos pênaltis o Palmeiras na Supercopa do Brasil. O São Paulo está jogando Copa de jeito... É um time dificílimo de enfrentar. De um jeito que não é mole não, Rick. E aí você? Não, eu também, eu tô com o Lino. Para mim, o Botafogo tem um pouquinho de superioridade no momento. O São Paulo mostrou algumas fragilidades ontem, principalmente ontem, com a perda do Ferreirinha. Demorou para entender que não precisava usar tanta velocidade, mas precisava fazer um jogo diferente daquilo que estava começando a se acostumar, que era ter o Ferreirinha como esse escape. Sofreu bastante, 30 minutos do primeiro tempo, foi um jogo assim bem sofrido do São Paulo. Depois, quando Lucas e Rato entenderam que era importante vir por dentro para liberar o lado, principalmente para Rafinha e o Wellington, São Paulo até que melhorou e fez o gol, logo na sequência um golaço do Bobadilha, na minha opinião. Mas é um time que eu ainda acho oscilante dentro da própria partida. Oscilou lá foi um jogo terrível contra o Nacional lá. Foi um jogo terrível para ser esquecido. Ontem... Segundo tempo também sofreu de maneira que não precisava sofrer por não entender. Então, assim, por tudo isso que tem rodeado esse São Paulo, eu vejo o Botafogo não só muito mais pronto, mas com mais possibilidades. Porque se você pegar, que você pode colocar Tiquinho, que ainda não está sendo titular, né, no lugar do Igor Jesus. Você tem a possibilidade, não sei se até lá vai ter a volta de outros jogadores que também podem compor, enfim... Mais um pouquinho mais de favoritismo para o Botafogo por tudo isso. Eu tenho uma visão mais doce que a de vocês sobre o papel de São Paulo contra o Nacional. Já eu chego lá. Não, porque de fato foi um jogo horrível no Uruguai. Mas quando você coloca numa perspectiva de analisar a linha do tempo, fez sentido pela atuação do São Paulo ontem. Eu achei que o São Paulo foi, de todos os brasileiros, pode ter a ver com o adversário também, mas muito a ver com ele, aquele que se classificou com menos susto. Aquele que mais tranquilamente... passou de fase, né? Acho que em relação aos brasileiros não tem muita dúvida. Mas antes eu quero mostrar o chaveamento para vocês. 5 de 8 times são do futebol brasileiro. A gente vem dominando essa competição de tal forma que de 19 para cá
Só time brasileiro ganhou a Libertadores. As últimas três finais foram brasileiras. Aliás, desculpa. É, a gente teve finais brasileiras em 20, 21, 22. No ano passado, o Boca enfrentou o Fluminense. A gente teve nas últimas três semifinais três times brasileiros de quatro possíveis. E se o Flamengo passar pelo Peñarol, será pela quarta vez que o futebol brasileiro coloca de forma consecutiva três dos quatro semifinalistas, o domínio é muito grande. A gente olha o chaveamento e parece que só o River Plate, nesse momento, é capaz de impedir de novo um brasileiro de levantar esse caneco. Muito capaz. Sim. Né? Não é pouco, não, mas, é, mas eu tô contigo. Ó, Galo e Fluminense, River Plate e Colo-Colo, de um lado. Do outro, São Paulo e Botafogo, Peñarol e Flamengo. Flamengo é consideravelmente favorito contra o Peñarol, ainda que vá decidir no Uruguai, né? A gente tem dois então, estrangeiros, assim, né, que podem, porque um vai matar o outro, River Plate, Colo-Colo e o Peñarol. Um desses dois é que pode tirar o título do Brasil. Qual é a data, a semana desses confrontos? Falta daqui um mês, cara. Daqui um mês. Nós temos ainda 10 dias de janela aberta para contratações, né? Então, esse cenário ainda muda em vários. O Flamengo está com dois, contratações, três... Contratações e saídas, né? E saídas. É, 18 do 9 nessa semana e depois na próxima semana, 25. Agora, cara, é um cenário impressionante. Que muda, né, cara? É muito impressionante o domínio, assim. Não tem parâmetro na história da Libertadores ou em qualquer competição continental. Só times brasileiros ganham competição de 19 para cá. Foram três finais seguidas de times brasileiros. No ano passado, o Boca esteve na final, perdeu do Fluminense. As últimas três semifinais tiveram três clubes brasileiros. Se o Flamengo passar pelo Peñarol, serão três clubes brasileiros pela quarta vez seguida numa semifinal de Libertadores. O River é muito capaz, sem dúvida. Mas não custa nada lembrar que o Flamengo foi lá em janeiro e tirou o principal jogador do River Plate pagando à vista. Então, financeiramente, nem o River Plate tem conseguido competir, que hoje é uma ilha no futebol argentino, com a gente. A ver se nesse ano, porque afinal eles vão jogar em casa, caso cheguem até a final, sempre decidindo em casa, a ver se nesse ano. Imagina a sanha de quem organiza o futebol sul-americano de ver essa hegemonia quebrada, cara. De ver, porque como negócio, só brasileiro chegando... Não deve ser bom negócio para os outros países, né? Para a gente é uma maravilha. Para os outros países... Quatro Brasil e Argentina nessa rodada de mata-mata, o Brasil ganhou todos, né? Isso. O Atlético Paranaense eliminou o Belgrano, o Cruzeiro eliminou o Boca, o Fortaleza eliminou o Rosário Central e o Galo eliminou o São Lourenço. 4-0. Então... 4-0. Aliás, o Brasil ganhou todos os mata-matas contra times de outros países, né? Cara, o Boca, que era um fantasma até o começo dos anos 2000, virou um freguesaço do futebol brasileiro. A realidade financeira se impôs de forma que o Boca hoje é um freguesaço. Ainda que tenha eliminado o Palmeiras na semifinal do ano passado, sim, mas é muito inferior. É o único dos últimos nove confrontos que o Boca passou por time brasileiro. É. Ano passado, semifinal contra o Palmeiras. Isaac, só uma observação, dos oito times, né, classificados, só o Botafogo ainda não foi campeão da Libertadores. Os demais todos foram campeões. Bem lembrado. O Botafogo é o único dos brasileiros que ainda não tem Libertadores e é o que está em melhor desempenho na Libertadores até o momento. Boa sorte ao Glorioso, deixe seu joinha, o seu gostei, se inscreva e até o próximo vídeo.